A Comissão Comunitária da Festa da Uva 2024 apresentou os resultados da 34ª edição do evento, realizada entre os dias 15 de fevereiro e 3 de março. A edição contou com um público de 460 mil pessoas, significando 30% a mais que a edição anterior de 2022. Os desfiles cênicos tiveram a presença de 65 mil pessoas em suas 6 apresentações. Ainda foram reunidos 400 expositores das áreas de indústria, comércio, serviços, entidades e patrocinadores, além de contar com 340 apresentações artísticas, 150 toneladas de uvas distribuídas, 2.850 pessoas em 11 espetáculos do som e luz, 23 mil nas ações do calendário esportivo e 15 mil nos jogos coloniais. A Festa da Uva voltou a receber a visita de turistas nacionais e regionais, o que gerou uma ocupação de cerca de 80% da rede hoteleira no seu início e chegando a 100% no último final de semana. O evento injetou cerca de 250 milhões na economia de Caxias do Sul e gerou 10 mil empregos diretos e indiretos, refletindo em números com um balanço final positivo de R$1.500.000. Foi uma busca incansável, né, de parceiros, de empresas que acreditaram, que colaram a marca na Festa da Uva. Foi um trabalho de divulgação enorme que a gente fez, não aconteceu em 22 por causa da pandemia, então a gente rodou o Brasil inteiro divulgando a Festa da Uva, e aí a gente aumentou a captação. Nós tivemos a Liga Federal, que não teve em 2022, também isso faz uma diferença, a Liga Estadual novamente. Então isso tudo fez o nosso aporte financeiro aumentar. A gente conseguiu trabalhar em cima de números bem palpáveis, né? E aí fez com que a nossa arrecadação subisse. A gente teve um pouquinho de gasto a maior do que estava programado, mas independente disso, como a receita foi maior, então a gente ficou bem contente. Acho que tudo isso, essa é a soma de resultados aí que fez esse resultado positivo. Segundo a pesquisa de satisfação realizada pelo Instituto de Pesquisas Econômicas e Sociais da Universidade de Caxias do Sul, com 1.184 visitantes, 91% deles aprovaram o evento e 92% recomendaram a participação a outras pessoas. Já entre os 223 expositores entrevistados, 75% deles demonstraram interesse em voltarem na próxima edição, além de 91% terem ficado satisfeitos com o número de visitantes nos finais de semana. Para 2025, está programada a Festa das Colheitas nos 3 primeiros finais de semana do mês de março.